estão vendo aqui que caem pedaços de neve das árvores. De fora tá caindo direto. Porque já acumulou bastante nos galhos ali. E aí é natural que a gravidade faça sua parte, né? Vocês podem ver que tem bastante neve acumulada. E isso que faz a paisagem ficar bonita. Só deu que a neve foi muito para outra, né? Ah, tá. Para outra aconteceu isso de noite, a gente não pode ver, né?